Tá como tá bonito, senhoras e senhores. O Jardim do Quintal de Serginho Machado. Vou mostrar para vocês agora. Observe aqui que planta linda. Olha aqui esse pé de malva santa depois da chuva, como foi que ficou. Foram duas chuvas grandes aqui no Ceará. Observe só como tá lindo. Cadê o pé de laranja? Cadê o pé de limão? Tá meio escondido aqui por quê? Quem escondeu você aqui, rapaz? Ah, não, tá aqui ele. Aqui ele pegou umas folhas de mamão seca aqui, ó. Tá aqui o pé de laranja de Serginho Machado. Tá? Olha o pé de graviola aqui, como tá lindo. Olha o mamão, vou tirar o mamão com a mão, vou tirar o mamão com a mão. Tirei, Serginho, o mamão com a mão pra você, ó. Pega aqui, Serginho. Peguei um mamãozinho pra você comer depois da janta. Lá bem lavadinho, viu? A sobremesa aí, uma beleza. Aí observe, senhoras e senhores, aqui é uma planta, né? Muito bonita, eu esqueço o nome, que é planta de jardim. E está aqui no Jardim do Quintal de Serginho Machado, aqui é um pé de goiaba, ó. Olha o pé de goiaba, ou então goiabeira, como queira. Como tá grande, tá ficando lindo. Aqui já teve vários plantados pela Dona Maria do Carmo Machado. Olha aqui a mudazinha que o Serginho Machado, ó. Eita, achei aqui, ó. Uns jarrinhos, rapaz, nós estávamos precisando, ó. Aí, Serginho, os jarrinhos que eu falei, Serginho. Os jarrinhos que eu queria, os jarrinhos que eu queria fazer umas mudas, ó, os vasos aí. Põe em cima dessa cadeira aí. Ah, mas já Afonso Machado vai fazer umas mudas aí de samambaia, enfim, umas mudas bacanas. Legal para presentear a galera, ó. Então vamos mostrar mais aqui esse pé de graviola. Esse aqui tem uma utilidade muito grande, né, rapaz? É medicinal, é uma planta medicinal, mas a fruta dela é super gostosa, ó. E o pé de graviola, bem pequenininho, foi plantado aqui. Olha como está enorme. Observe. Mais um pé de mamão, que não está dando mamão agora, mas vai voltar a dar, né? Se Deus assim nos permitir. É novo ainda. Só tem uma carga. Olha, esse aqui bem baixinho, dando mamão aí. Se a gente já pegou um ali para sobremesa hoje aqui, um pé de pimenta. Vejam só como está enorme esse pé de pimenta. Lindo e maravilhoso. Pé de pimenta grande. Nós não comemos pimenta aqui, viu? Quem quiser pimenta aí, essa pimenta, o cara que me deu disse que era de cheiro, mas ela é ardosa. Muito bonita. Quem quiser pimenta aqui, os vizinhos que estão vendo nesse exato momento esse vídeo, pode vir pegar aqui, viu? A gente dá com todo prazer, doa, né? Não cobra nada não. Tem vários, aí que já está quase escuro, eu não botei flash, está quase noite já. Várias pimentas vermelhas aqui, ó. Nós podemos dar para qualquer vizinho aí que queira, que goste de pimenta para temperar, né, sua comida. Olha aí como está enorme o pé de pimenta, enorme. Tudo isso aqui é um pé de pimenta só. E aqui é a moringa, outra planta medicinal que nós ainda vamos estudá-la para saber a real utilidade dela. Ó, nos foi presenteada pelo nosso amigo Darlan Brilhante. Olha o tamanho que já está. Tá vendo? Enorme. Com esse inverno agora pronto, vai. Se mandar não vai ser mais preciso nem aguar, mas todo dia, quando não chove, o Serginho Machado agoa. Aqui pela manhã. Olha a moringa aí, né? Aí aqui é o pé de cajado de São José, né? Vou mostrar aqui pra vocês, ó. Como tá lindo, né? Estão lindas essas flores, ó. Já no jardim do quintal do Serginho. Quando o Serginho vai, se o Serginho vai para o jardim frontal, ele vê várias flores. Se ele vem para o jardim do quintal, ele vê flores, né, buquês de flores lindos aqui, como esses que estão nesse cajado de São José. Vê os mamãozinhos dele, olha aqui, ó. Para todo mundo curtir aí a beleza das flores. Ok? Esse aqui é o jardim do quintal de Serginho Machado, o menino que nunca deixou o seu terreno ficar parado. É um rapaz inteligente, trabalhador. Olha, vejam só, aqui não tinha nada, de plantação de nada aqui nesse quintal. E o Serginho, depois que a mamãe faleceu, o Serginho plantou tudo isso aqui. Serginho Machado mostrando o quanto é capacitado. Era só deixar o rapaz trabalhar. Tinha gente que não deixava o menino fazer nada. Ah, você não pode fazer isso, você não pode fazer aquilo. Olha isso só que ele já fez aqui, ó. Que beleza. Que maravilha. No mais, valeu Deus, valeu Jesus, por mais um vídeo bacana e por mais um vídeo legal. Desta feita, aqui no Jardim do Quintal de Serginho Machado, o rei do mamão. Valeu, Jesus!